O Edu, você está acompanhando um outro esporte. O que te pegou? A Olimpíada traz umas histórias incríveis, né, para a gente. E eu, particularmente, sou fascinado com esse período, porque pô, é uma união de tantos povos, pessoas diferentes, esportes diferentes, né? E a gente tocou aqui num ponto importante, essa questão de saúde mental, né, que está pegando para toda a população nesse momento pós-pandemia, e é uma coisa que a gente tem que deixar de estigmatizar, tem que deixar de ser tabu. Eu achei muito importante a Simone vindo a público e dizendo como ela estava se sentindo. Mas eu queria registrar aqui uma história que eu achei fascinante. É a história do Saed Moyalem, que é um judoca iraniano. Em 2018, o Saed Moyalem era campeão mundial, foi fazer o evento preparatório, né? Antes das Olimpíadas, sempre você tem os eventos preparatórios. Foi fazer o evento preparatório no Japão em 2019. E esse evento preparatório, ele ia ter um encontro com um atleta israelense. Antes da luta dele, uma pessoa do serviço diplomático do Irã procurou ele e pediu para que ele desistisse da luta, para que ele pegasse leve, para que ele não enfrentasse o israelense. Coisa que para um atleta é absolutamente inadmissível. Ele foi em frente e teve a melhor luta possível. No final acabou não vencendo o torneio, mas a partir dali ele passou a ser perseguido no Irã. Ele sai do Irã como refugiado, vai para a Alemanha e começa a disputar torneios como refugiado. Depois ele recebe a cidadania da Mongólia e consegue vir para os Jogos. E nesses Jogos ele ganha a medalha de prata como atleta da Mongólia. Depois que ele vence essa medalha de prata, ele dedica a medalha para o atleta israelense que foi o alvo de toda essa confusão e essa reviravolta na vida dele. E agora essa história, inclusive, vai virar uma série. Então, se esses momentos olímpicos incríveis, coisa que o esporte nos traz, que pô, esquenta o coração. Eu achei fascinante. O Edu...